Quantas vezes resolvestes meus problemas? Quantas vezes prometi não cumprir? Quantas vezes predominou meu ego? E guiado como cego não queria ver. Quantas vezes me animastes no caminho, me dando forças para eu prosseguir? Quantas vezes eu de tanto errar resolvi te deixar, mas tu foste me buscar. Não posso te deixar, Jesus, na glória. Te deixar não posso. Ainda se eu tentasse, eu não conseguiria. Se a minha vida é tua, não posso me afastar de ti. Eu não suportaria. Eita glória, eu tava falando aqui pra minha neguinha que esse hino tem muito a ver comigo, né? O hino da Idelci Rodrigues, lá de Londres. Ainda ontem no culto que nós fizemos aqui via chamada de vídeo, ela pediu para o Ellison, pastor Ellison, cantar esse louvor, né? E nós cantamos juntos, né? Junto com as irmãs todas. Nós queremos aqui, ó, beijo, mandar um coração. Grande abraço do coração de todos, oh, aí, oh, bacinha, bacinha. Da Igreja Pão da Vida de Londres. Deus eita abençoe. Eita glória, para todos, né, pastor? Para todos. Foi uma alegria muito grande, viu? Foi, saudade, né? Tchan! Tchan, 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 tchan. Ovelhinha nova, eita, no rebanho. Olha aí, a ovelhinha que o pastor Gabriel trouxe pro pastor Chico lá de Fortaleza. Linda! Bonitinha. Isso aqui. Sabe que raça é essa ovelha? É a raça que tá criando na fazenda do pai, raça Doppler. Olha, não tem o rabinho curtinho. Raça Doppler. Doppler. É Doppler. Sei não, viu, pastor? Eita glória. Mais uma ovelhinha. Mas não é mais uma só, não. Olha só. Hoje eu e a pastora Jossa Neto, nós estamos muito alegres. É festa no reino. Conversamos ontem com o pastor Marcos Ferro, lá de Alagoas. Junqueiro, em Alagoas. Foi uma bênção, né? Almas para Jesus, lá em Belo Horizonte. Olha aqui, a pastora Silvana mandou as fotos do culto de ontem. 8 almas para Jesus. Foi 8. 8 almas para Jesus, lá no culto da Igreja Pão da Vida. Olha a alegria aqui dos pastores da Pão da Vida. Olha aqui, ó. Escuta o que foi que ela mandou para mim. Estou esperando os outros pastores mandar, viu, pastores? Quantas almas eu aceitaram creio, Jesus aí? Jesus. Porque na sede ontem foi 10 almas para Jesus, né? E ainda uma família que se apresentou como Pão da Vida, né? Olha aqui, olha. Foi que a pastora Silvana mandou dizer para o pastor Chico ontem a alegria dela, olha. Hoje para a Igreja Pão da Vida, meu pastor. Oh, Jesus é maravilhoso. O filho da irmã lá, que esqueci o nome dela. Isso aqui não adianta que vocês não conhecem, não adianta, mas ela, a alegria dela em dizer. 8 pessoas para Jesus. 8 almas para Jesus, creio, meu pastor. Jesus, e nós tivemos a alegria de um culto. Eu estou rouco assim de tanto falar, você acredita? Você começou ontem a falar já. Em Londres, é né? Porque eu falei muito com as irmãs de Londres ontem, né? E também tivemos o culto à noite. A gente não consegue segurar o grito de alegria. Aleluia! De ver um culto tão abençoado como aquele, meu dirigido Deus do céu. Por Jeová. Que culto maravilhoso, né? E nós tivemos a alegria ontem de ter 10 almas para Jesus naquele culto. Meu Deus! Só Deus. Cadê Jesus? Estou procurando aqui. Tá aqui. Procurando o quê, amor? Aqui. Só para mostrar para os irmãos aqui, que eu vou mostrar no culto lá também, mostrar aqui o culto a alegria ontem, no culto de ontem, 10 almas para Jesus. Céu. Na sede, olha que bênção, irmãos. A alegria de um pastor é ver os irmãos e irmãs se entregando para Jesus Cristo, entregando suas vidas na presença do Senhor. Alguns chorando de felicidade de estar sendo recebido por Deus, né? Isso não tem, meu Deus do céu, isso é o maior presente que um pastor recebe, são quando Deus abençoa as almas e traz as almas para o seu reino. E hoje, na oração de hoje, nós queremos falar, sabe de quê, amor? Nós queremos falar desse Deus que é fiel. Só Ele. Desse Deus que não falha.
Podemos confiar em Deus porque Ele é fiel. Deus, Ele não mente, Ele não volta atrás com as suas promessas. Deus sempre cumpre o que diz. Verdade. Deus é fiel, não permitirá que sejamos tentados além do que nós suportamos. Está em 1 Coríntios 10:13. Fiel é Deus, Ele nos chamou à comunhão com Jesus Cristo. Ele é fiel e justo. Ele é fiel para realizar tudo aquilo que Ele tem prometido na sua e na minha vida. Talvez hoje tenha sido uma manhã que você amanheceu o dia. Eu não sei que horas que você vai ouvir essa mensagem. Algumas pessoas assistem logo cedo, outras assistem mais tarde. Mas tem aqueles dias em que você amanhece assim meio que abalado assim a sua fé. Mas nós estamos aqui em nome de Jesus para dizer: não deixe a sua fé ser abalada. Aleluia. Não, porque esse Deus, Ele é fiel. Olha o que diz Deuteronômio capítulo 7, versículo 9. Saibam, portanto, que o Senhor, o seu Deus, é Deus. Ele é o Deus fiel, que mantém a aliança e a bondade por mil gerações, daqueles que o amam e obedecem aos seus mandamentos. Eita, glória a Deus! O segredo é continuar fiel e permanecer fiel. E olha aqui o que é que ele diz em Números 23, 19, uma passagem que os irmãos amam muito. Olha. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Acaso ele fala e deixa de agir? Acaso promete e deixa de cumprir? Eita, jamais. Glória. Que o nosso Deus é fiel. Fiel. E aí a palavra de Deus, ela vai nos trazer essa fidelidade de Deus, sabe para quê? Para consolar os nossos corações. Então, nessa manhã ou em qualquer outro horário que você esteja ouvindo esta mensagem, depois vai orar conosco nesta oração, quero que você saiba que Deus é fiel, que Deus, Ele não falha, que Deus, Ele é um Deus que age da maneira dEle para fazer o melhor para cada um de nós. Amor, quero até aqui, eu estava esquecendo, quero aqui. Aleluia. Amorzinho, mandar um abraço para o nosso amado irmão. Irmão Márcio, ele é gaúcho de Osório. Olha aqui o irmão Márcio, gaúcho de Osório, ele é caminhoneiro, acompanha o pastor Chico Chagas há 5 anos, ele está aqui em Mossoró. Nós vamos estar junto aqui hoje, conversando, né? Para a glória de Deus, o irmão Márcio, ele me disse algo que impactou meu coração quando ele disse que, pastor, eu estava afastado, ele até quer que eu ore por ele hoje para fazer a reconciliação dele, para ele voltar para Jesus, né? Ele estava no culto ontem. E eu quero agradecer também ao irmão Cristiano, que está aqui, ó, irmão Cristiano, que esteve com a sua namorada também no culto de ontem, né? Louvar a Deus pela vida dele, né? Que trouxe o irmão Márcio. E o irmão Márcio falou: acompanho o senhor já há muito tempo, há 5 anos, e através das pregações do Senhor, da palavra de Deus, eu estou voltando para Jesus, estou me aquecendo espiritualmente de novo. E eu louvo a Deus pela sua vida, irmão Márcio. Ele diz: pastor, todo dia eu assisto a oração da manhã. Todo dia eu gosto do culto lá, na cabine do caminhão, para onde eu vou, estou ouvindo, assistindo a Pão da Vida. Eu quero ser um pão da vida à distância, mas quero que o senhor ore por mim. Eu digo: então pronto, a gente vai fazer isso amanhã. Vamos visitar a casa do Pai. Nós vamos orar por você e Deus vai, com amor e com carinho, recebê-lo novamente. Aleluia. Nos seus braços, né? Eu quero mandar um grande abraço ao irmão Márcio, à sua família lá no Rio Grande do Sul, onde quer que esteja, parentes dele, né? Pessoas que fazem parte da vida dele. Que Deus possa abençoar poderosamente. Aleluia. Voltando a falar da fidelidade de Deus, nós temos que falar que o nosso Deus, Ele não falha. Sabe por quê? Porque Ele é um auxílio seguro. Salmo 146, versículos 5 e 6, olha o que o Espírito Santo nos diz. Como é feliz aquele cujo auxílio é o Deus de Jacó, cuja esperança está no Senhor, no seu Deus que fez os céus e a terra, o mar e tudo que neles há, e que mantém a sua fidelidade para sempre. Deus mesmo mantém a fiéis, sua fidelidade para sempre. Mesmo nós sermos infiéis, Ele continua exatamente fiel. Aleluia. É. Deus, ele não vai jamais deixar de ser fiel a nós, porque aleluia, o Senhor, ele nos ama de uma maneira tão extraordinária que Ele não precisa fazer mais nada, porque está escrito na palavra. Nós temos o sacrifício de Jesus, nós temos o amor de Jesus Cristo por nós, né? E isso vem trazer ao nosso coração uma mensagem de um amor que a gente deseja
que é aquele amor fiel e sincero, como está aqui no Salmo 33:4. Leia aí, amor. Pois a palavra do Senhor é verdadeira. Ele é fiel em tudo que ele faz. Ele é fiel em tudo que ele faz. Verdade. Então não existe nada que Deus diz que vai fazer na sua vida para não fazer. Verdade. Ah. A palavra de Deus vai nos dizer que Deus, ele tem amor por nós, tem compaixão de nós, se compadece de íntima compaixão. Vai dizer que Deus, ele tem prazer em abençoar os seus filhos. Nesta mensagem, nesta oração da manhã de hoje, sinta-se abençoado pelo Senhor. Aleluia. Sinta e receba essa bênção que vem do céu para a sua vida, essa palavra que vem do céu, essa palavra que Deus está trazendo para o seu coração. É uma palavra de amor de Deus, é uma palavra onde Deus está dizendo assim: não sofra sozinho, venha para cá, porque eu sou aquele Deus que digo: vinde a mim, vós que estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Olha que coisa linda, Deus dizendo: venha, deixa eu tirar sua carga, deixa eu abençoar a sua vida. Aleluia. Chegou a hora da nossa oração, chegou a hora de nós clamarmos a Deus, chegou a hora de nós falarmos com Deus. A hora que nós vamos aqui dizer para Deus: Pai, Senhor, o bom Deus é que nós sabemos que o Senhor nos compreende. O bom Deus é saber que o Senhor nos entende, Pai, e que o Senhor sabe que nós precisamos do Senhor. Há dentro de nós um espaço, Deus, que só pode ser preenchido pelo Teu Santo Espírito. O homem sem a tua presença é vazio, a mulher sem a tua presença é vazia. Não existe alegria fora da tua presença. Verdade. Não existe, Deus, nada neste mundo, Deus, que possa fazer sentido em nossas vidas se não tiver a tua direção, a tua presença. Por isso, Pai, nós queremos orar por aqueles que estão em depressão, sofrendo de tristeza, sentindo-se desamparados, desamparadas. Que o Senhor possa levar o coração dos teus filhos e filhas, Pai, a tua mensagem. Deus, a tua mensagem, Deus. A tua mensagem de amor, a tua mensagem que fala tão forte ao coração de cada um de nós. Nós queremos, Pai. Queremos viver na alegria de ter a tua presença. Queremos viver na alegria de contar, Deus, com a tua mão forte, nos sustentando, Senhor. Nos dizendo, Deus, do Teu amor, do Teu carinho, dos Teus cuidados. É isso, Pai, que nós precisamos. Toma em Tuas mãos agora Teus filhos e filhas. Toma em Tuas mãos os problemas desta família, Deus. Os problemas financeiros. Os problemas de comportamento. Filhos que caminham nas drogas. Deus, filhos que caminham sem a Tua direção. Que não sabem para onde vão. Que estão só, abandonados, perdidos. Senhor, Tu sabes que tem lágrimas de mãe, de pai. Olha para os filhos, dos Teus filhos e das Tuas filhas e socorre-os. Liberta-os, Deus. Abre as portas de emprego, gera, Deus, o alimento na família, enche os celeiros. Derrama das janelas dos céus, tira a tristeza do olhar, Deus. Escuta a oração do Teu povo. Sim, e chega, Pai, com a Tua providência, meu Paizinho. Porque grande e poderoso é Teu santo nome. Nós louvamos o Teu nome, Deus. Tu sabes que nós Te amamos, não sabe? O Senhor sabe do amor que temos pelo Senhor, pela Sua palavra. Por isso que estamos aqui, porque nós cremos. Nós acreditamos na cura e estamos orando pelos enfermos. Os que estão nos leitos hospitalares, em suas casas, aqueles que estão desenganados da medicina, sim, aqueles que sabem que só Tua mão poderosa pode tirá-los de onde estão. Oh Deus, socorre, livra, abençoa. Livra o que está prisioneiro nas drogas, na bebida, nos vícios, no pecado do adultério, da mentira, da idolatria. Liberta o Teu povo. Estende a Tua mão santa, atendendo a oração da vovozinha, do vovozinho, da bisavó, da mãe, do pai. Estende a tua mão e salva toda a família, Pai. Nós consagramos a Ti, Deus, a nossa família. Os nossos filhos, nossos netos, bisnetos, noras e genros. Nossos parentes, primos e primas.
Senhor, nossos pais, nossos avós, sim, Senhor, nossos colegas de trabalho, Senhor, nós consagramos a Ti, Deus. Consagramos a Ti aqueles que trabalham conosco. Aqueles que vivem aqui, Senhor. A mãe de família agora está consagrando os seus genros, suas noras. Está consagrando toda a família a Ti, porque ela sabe, Deus, que só o Senhor tem o poder para transformar, para tirar das trevas, para a Tua maravilhosa luz. Só Tua mão poderosa pode operar essas maravilhas, Deus, e trazer Teu povo para a claridade, para a luminosidade do Teu Santo Espírito. Então, Pai, faz. Estende a Tua mão santa. Sim, Pai, sim. Liberta o Teu povo, Deus. Livra o Teu povo, Deus. É o que nós Te pedimos, Paizinho. No nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, amém, Igreja Santa. Inscreva-se aqui no canal. Ajude o canal a crescer. Compartilhe nas suas redes sociais. Inscreva-se, compartilhe. É. Seja o canal de assim, bênção. Peça aos irmãos para se inscrever, né? Isso, você pega o celular joia, deles, né? E diz assim, olha... Deixa eu escrever você aqui no canal de bênção ali. Aí pega lá, bota Pastor Chico Chagas e bota a pessoa escrever, marca o sininho para a pessoa ficar recebendo as notificações. E diga, receba as bênçãos que vem através desse canal para a sua vida. Sabe o que é que você vai estar sendo? Uma mensageira de Deus, uma missionária, um missionário do Senhor. Amém, amor? Amém. Beijou nas nossas ovelhinhas. Beijo. Hoje, meu coraçãozinho. Hoje eu beijo essa, você beija a outra, amor. Nosso coraçãozinho apaixonado por vocês. Apaixonado por Jesus. Olha que ovelhinha assim, mais de bonitinha. Olha, já deixou você aqui de lado. Fechou pra mim. Essa aqui também gostei. Essa é bonitinha. Fica na paz, Deus abençoe.